Apresentando Nem que a Vaca Tussa. Ah, morar no sertão, não é mesmo? E quem nunca quis morar em um único sertão, hein? E uma vez, uma vaca já tinha morado no sertão com um monte de vacas por aí. Mas só que nem sempre foi assim. Porque em uma certa noite fatídica, quando um ladrão de vacas chamado de Alameda Slim e junto com os seus irmãos Willy acabaram cantando uma música do tipo assim: Yodley! E hipnotizaram todas as vacas. E daí eles levaram sem deixar nenhuma vaca para trás. Só exceto de uma vaca, que se chama Maggie. E daí, sem saber o que fazer, ele é toda triste, meio de bad. Ela acabou chamando o seu fazendeiro, tipo assim, ó, muu, chamando o fazendeiro, o Abner. E daí eles foram lá para um lugar que seja muito mais seguro e que possivelmente vai encontrar umas outras duas vacas. E daí, por mais que as coisas estejam piores e alguma coisa e tal, as coisas mal podiam ficar piores ainda, ou até diferentes ainda. Mas isso tudo está prestes a mudar quando uma vaca chamada Maggie vai parar em uma fazenda do vale, onde ela vai encontrar mais duas vacas. E daí, as coisas já estão começando a melhorar. Mas só que um dia, as coisas na fazenda foram diferentes. Ah, não se preocupe, fazendeiro. É claro que eu vou cuidar muito bem da sua vaca no pedaço do céu. É claro que vai cuidar mesmo. Mas olha só, vai por mim. Por mais que essa vaca seja muito de bom coração, pelo menos ela é meio ingênua. Não se preocupe, eu vou cuidar dela direitinho, tá bom? Então, ok, espero que vocês cuidem muito bem, tá bom? Ok, não se preocupem. Aí, meus animais queridos, nós temos uma nova integrante para o pedaço do céu, então veja aí. Essa aí é a Maggie, que é a mais nova vaca de exposição, que vai estar para a exposição, na verdade, para o pedacinho do céu, que no caso é a fazenda. Mas espera só um pouquinho. Uma vaca de exposição no pedaço do céu? Ok, né? Então, espero que eu vou lá dar uma comidinha e tal, e espero que vocês se dão bem, hein? Não vale trapacear. E aí, qual é que é, rapaziada? Eu sou a Maggie e vocês devem ser os animais do pedacinho do céu, né? Então é um enorme prazer em conhecer vocês. Então, por acaso, quem são vocês? Vocês são a seção de congelados ou o quê? Ok. Então, bom dia, Margarete ou Maggie, caso você preferir muito bem o seu nome. É um enorme prazer de você entrar aqui pela primeira vez no pedacinho do céu, que no caso é a nossa fazenda. Ah, sem nenhum problema, hein? Tem suas vacas. Mas enfim, qual que é o seu nome de vocês? Mu. Olha, Mu. Meu nome é Senhorita Calloway e essa daqui é a Gracie. E aí, hein? Como é que vai, hein? E olha só pra você. Você deve ser a maior vaca que a gente já conheceu na vida. E especialmente para os outros animais, especialmente os porquinhos fofinhos. Fofinhos? se bem que for porquinhos fofinhos, daí eu posso atirar para eles comida e quanto comida que eles quiserem. O quê? Atirar comida? Mas isso aí é um exagero, não é mesmo? Ah, qual é, senhora Calloway? Pelo menos a Maggie pode ser uma vaca bem divertida, não é mesmo? Olha, eu não sei dizer, hein, tá bom? Olha, eu vou te falar que esses momentos aí estão ficando cada vez mais difíceis, hein?
Por que que você acha, hein, senhora C? Porque, como você pode se perceber, existe lá que apareceu um outro fazendeiro aí, e também tem o babaca do cavalo, que é o Buck, e daí ele mostrou, tipo, pra senhora Pearl, que no caso é a fazendeira, por uma espécie de folha, tipo uma multa que vai meio que vender toda a nossa fazenda, e que também vai vender as todos nós, ou seja, criaturas, animais da fazenda, tipo, como a gente. Ué, mas, como é que você sabe disso? É, senhora C, como é que você sabe? Bom, porque você sabe muito bem que a senhora Pearl, a fazendeira, não vai vender nenhuma da gente, porque afinal nós somos como uma família pra ela. E olha que isso aí deixou muito de bad pra ela. Então, o que que a gente pode fazer? É, você sabe, porque a gente vai meio que ser vendido, ir na feira e tudo mais. Olha, não começa, hein, bode. Você sabe como isso termina. Ei, olha, pelo menos eu tenho uma excelente ideia. Ai, por favor, não começa com isso, tá, Maggie? Olha, e se a gente fazer uma parada de ir lá na feira? Hã? Como assim na feira? Ué, na feira do agricultor e do sertanejo aí, porque justamente a gente vai dar uma lição naquele fazendeiro muito, muito babaca e também do cavalo babaca, que no caso é o Buck, e daí, bum, assim nós vamos salvar a fazenda. Ai, por favor, não começa, Maggie, você sabe como isso termina, e olha que eu não vou abandonar a Pearl de jeito nenhum. Ora, qual é, hein, senhora C? E se a gente tentar confiar nela? É, apenas confia na vaca nova, mu. Não, eu não vou cair nessas palhaçadas como essa. Ah, é, então, parece que você se deu mal, hein, porque eu e a Grace, as duas vacas do universo, vai salvar a fazenda, e que justamente nós vamos ir para essa espécie de feira sertaneja, e que só assim pode salvar a vida da Pearl e também de todos nós, animais. O que que vocês acham? É isso aí, oink, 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 piu, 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 piu. Ok, né, então, você não vem, senhora C? Não, eu prefiro ficar aqui, como os outros animais dizem. Ah, é, então, já que insiste, então, vambora, Grace. É, ok, então, vamos nessa aqui, hein. E olha, você sabe como isso termina, porque você sabe como é a senhora C, né, porque ela é meio tensa. Tensa? Imagina se for creme de leite azedo. Tá bem, então vocês venceram. Olha só, hein, senhora Calloway, sabia que você ia mudar de ideia. É, eu sei, então, vamos salvar essa fazenda ou não? Vamos sim, mu! Ok, gurias, então, lá vamos nós, então. Olha só, pelo que eu vi, essa cidadezinha não tem nenhuma cerca. E olha que vou te falar que ela é perfeitamente segura. E olha que eu não vou dizer que essa cidade aí, que parece muito com o Velho Oeste, não é nem um pouco segura. Porque, e se for, tipo, um bandido, ou um tiroteio, ou sei lá o quê? Ah, qual é, hein, senhora C? Porque, afinal, essa cidade pode parecer muito segura. Como se fosse naquela vez em que os homens ou as mulheres sempre tiram os leites da teta da vaca. E é uma coisa super tranquila, como sempre, né? Mesmo... Luiz, o que que é isso? Ah, meu Deus, seu tiroteio... Aí desceu... Ai, olha só que escritório foi esse. E olha que esse daí fosse o escritório da cidade do xerife, essa cidade meio que arrebenta. Olha só, se não é as três vacas donzelas indefesas, hein? Meu nome é Buck, o cavalo. Ah, olha só, se não é o Pocotó que tá na área. E olha, eu preciso fazer e falar uma coisa bem importante com você. Ah, é? E o que que ela seria? Hein? Olha, você já ficou sabendo da folha que você deixou cair na nossa fazenda? Hã? Ué, ora, mas o que isso tem a ver? Porque a fazenda já está prestes a falir, então vocês que se deviam se ligar com isso. Ah, qual é? Então você sabe que essa é a fazenda das duas vacas e não de vocês aí. É, mas só o que vocês precisam fazer é que vocês precisam de mais ou menos 3 dias pra vocês pagarem. Ah, é mesmo? E quanto a gente vai pagar para a nossa fazenda se salvar? Acho que no mínimo uns 750 reais, ou 750 dólares de reais. Ah, é? Mas onde é que a gente já vai arranjar toda essa grana? A menos que a Maggie puxa uma coisa bem na orelha dela, que no caso é o lance. Ah, para com isso, hein? Hein? Sim, senhora C. Mas o que que é isso aí? Ah, mas o quê? Ah, meu Deus do céu, rico! Ai, que tempestade do cão. Quem será que é esse cara que passou? Olha, vocês não sabem quem é? Esse daí é o Rico. E ele é o maior caçador de recompensas do mundo inteiro. E que eu gosto muito dele. E que eu sempre estou sonhando ele para que eu pudesse ser o escolhido por ser o cavalo dele. E olha, parece que ele me escolheu. Então, parece que eu vou estar muito ansiosa para poder ir com o Rico. Ah, sim, né? Então, e deixa eu ver aqui. Aqui está a recompensa de um vilão chamado
Alameda Slim, e daí a recompensa é de 75 dólares. Meu Deus do céu! É sim! Eu tenho uma grande ideia! Ah, não, não me conta, não vai me dizer que você tem uma ideia sensata. É claro, porque. E se a gente pegar o Alameda Slim e a gente pega esse sim, 750 dólares, e daí sim a gente pode salvar a nossa fazenda? Que tal, hein? Nossa, que bom, hein? Ah, nossa, ainda bem que você está com uma ideia muito boa, não é mesmo? Olha, olha, Maggie, por acaso você não tem essa sensação de que o que é sarcasmo? Porque, não, nós não existe nenhuma possibilidade de que a gente vai atrás de um bandido só para poder salvar a nossa fazenda. Ah, qual é, senhora C? Porque a gente só precisa ir nessa carruagem e ir atrás dos bandidos e daí acabou. Tcharam! Ah, qual é? Nem pensar. A gente não vai seguir com essa carroça aqui e ir até na boiada, que é lá onde os bandidos, esse tal do Alameda Slim, vai ir atrás. E daí a gente não vai, hein? Ah, qual é, hein, senhora C? Vai ser legal. Você acabou de bater em mim? Bom, sim, né? Mas não foi por violência, tipo, sabe? Tum, tum, para com isso. Tum, tum. Eu disse pra parar. Ah, qual é? Vai. Ai, tum, tum. Ai, ai, ai. Ih, meu Deus, seu chapéu. O quê? Meu chapéu? Pera aí, só uma coisa. O que que tem com o chapéu? Ai, ai, ai. É, pois é, então. Se tem uma coisa que eu odeio, é que alguém me tira do meu chapéu e eu não vou resolver com isso com nunca. Ah, é? Então. É, você sabe que violência não vai resolver com nada, né? Olha, gurias, eu não sei dizer, mas onde é que a gente tá levando agora? O que a gente tá nos levando agora? Bom, você sabe, né, Grace? Porque a gente tá levando para uma leilão de fazendas. E olha, por acaso você meio que reconhece essa minha fazenda? O quê? Mas como é que você sabe de tudo isso? Bom, é porque você tá olhando para aquela vaca que você acabou de conhecer. Mas espera aí, essa fazenda antiga era sua? É, com certeza era. E o que que tinha acontecido? Bom, você sabe... O Alameda Slim aconteceu, tipo, ele fez todas essas paradas e daí capturou todas as vacas deles por um possível canto de Yodelay e hipnotizou todas as vacas e daí eu acabei ficando sozinha e que isso acabou resultando de que eu mudaria para uma nova fazenda, que no caso é o Pedacinho do Céu. Ah, é, então, é, até que faz sentido. Ai, nossa, Guinhos, o que será que foi aquilo? É que de repente começou a aparecer o Alameda Slim e daí os irmãos Willy e daí acabou a cantar tipo uma canção tipo Tirol. E meio que hipnotizou, hein? E vocês não querem que eu dou cobertura pra salvar vocês, não é mesmo? Olha, apesar que eu não tô nem aí pra suas palhaçadas, hein, Meg? Porque eu mal consegui hipnotizar aí, e daí você ficou hipnotizada, e também os outros bois aí, os outros touros, e daí eu também fui hipnotizada, e eu não gosto nem um pouco disso. É, e se bem que pra mim não chamou isso de canção, e nem de cantoria. E se bem que eu tenho ouvidos muito alfinetados. É, e falando em alfinetados, o que que vocês acham de... Ok, agora acabou a graça. Oh, eu mereço. Olha, vocês estão atrapalhando os nossos trabalhos de polícia. E não se preocupe, Rico, eu já tô indo já já, hein. E esperem só um pouquinho, hein. O que você e o Rico têm contra de vocês dois por aí? Ora, você sabe porque ele me escolheu. Porque afinal, eu sou um cavalo de muitos, mas muitos talentos essenciais. Porque do tipo assim, ó. Olha, olha, a vizinha não exagera, tá bom? Eu sei, mas o que acontece é que eu estou falando de verdade de que o Rico e eu podem ser os novos companheiros para todas as histórias do Velho Oeste e que a gente pode encontrar e também capturar aquele bandido que é o Alameda Slim e os irmãos Willy e que a gente pode lutar contra o crime. É, isso explica o blafo. É, vou te falar, hein, gurias, hein. Esse cavalo é muito sem vergonha, hein. Olha, eu não acredito que ele seja tão sem vergonha. Mas eu acho que acredito que a gente precisa parar o Alameda Slim. E daí acabou, e daí a gente salva a fazenda de uma vez por todas. Yeah! Ei, aonde você vai, hein, apressadinho? Olha, porque você sabe muito bem que eu preciso parar o Alameda Slim. E assim que eu parar ele, esse ladrão, esse malfeitor e os
irmãos Willy, o Rico vai precisar muito, que eu sou muito honesto e que ele precisa muito de mim. Então parece que está na hora do herói. Então, olha só, com licença. Está na hora do herói. Com esse pra trás e beijo da frente. Ah, é, quer saber? Então eu tô fora. Olha, senhora C, apenas seja otimista, porque afinal, como a gente pode conseguir ir para o Alameda Slim? Pelo menos nós temos a nossa arma secreta. Ah, arma secreta? Como assim arma secreta? Porque quem não é uma ótima vaca para poder parar um ladrão de gado e um malfeitor de gado? É, pelo menos tenta confiar nela. Ah, tá bem, né? Então eu me rendo, tá bom? E olha, Grace, você sabe que a Maggie gosta muito da sua voz. É, pois é, então. Por que não canta uma canção pra gente? Ai, vocês vão me pagar por isso. Beleza, vamos nessa, hein, garotas. E olha, quanto mais eu vou sentindo o cheiro, mais forte e mais fácil a gente vai pegar o Alameda Slim. É, né, só pode. Olha, mas lembra a Maggie, hein? Nós temos que ser otimistas e nós precisamos pegar o Alameda Slim. É, até parece, então. O quê? Ah! Ai, meu Deus do céu, olha só o tanto de pegadas. Ai, deve ser só o babaca do Bucky que sempre faz essas paradas. Ah, qual é? A gente precisa seguir e não ligar para que essas pegadas aí sejam falsas aí e que sejam verdades do Alameda Slim e que são de verdade do Bucky. Mas peraí, hã? Peraí, tá chovendo? O quê? Ai, não. As pegadas, elas estão sendo espalhadas por causa das chuvas. Então, o que a gente faz, hein? A gente precisa seguir. Ah, qual é? E com a chuva, a gente vai perder tudo e nós vamos perder as pegadas. Ai, trovão. Ai, o quê? Ai, meu Deus do céu, uma enchente. Tá acontecendo uma enchente, galera. Mas o quê? Ah, essa não. O quê? Nós vamos precisar seguir em frente. Ai, enchente maldita. Ai, meu Deus do céu, então, Maggie, vem cá. Me dá sua pata. Ah, beleza, então me dá. Ai, meu Deus do céu, uma onda. Vai, força, só mais um pouco. A gente precisa... Ok, chegamos. Não, a gente precisa seguir em frente. Olha, Meg, desista, cara, desista. Apenas espera até essa chuva passar. E assim que essa chuva passar, a gente precisa ir descansar. E daí, assim que a gente descansar, a gente vai pra um pedaço do céu. E a gente desiste e acabou, entendeu? Acabou, finito. Ah, é, né? Acabou, né? Então, você desiste do fato de que o Alameda Slim vai meio que vender toda a nossa fazenda, até a sua fazenda, para que a Pearl comece a ter um monte de depressão profunda e que os nossos amigos animais vão ser vendidos e tal? E o que sabe que é, hein, Maggie? Porque desde que você começou a entrar pela fazenda Pedacinho do Céu, é que essa missão de pegar o Alameda Slim está começando a criar um monte de becos e mais becos sem saída! E olha que a nossa fazenda nunca passou, mas nunca passou de vários catástrofes como esses daqui. Ah, é? Então, o que tem desse catástrofe com a sua fazenda? Porque o único e maior catástrofe que a gente se viu, e também com a ajuda com a Grace, foi você, especialmente, que chegou por aqui. Ah, é mesmo? Então, o que você acha de a gente esperar e de me meio que se sentir meio que separados assim, porque só assim a chuva vai parar? Ah, é? Então, acho uma ótima ideia. Ah, galera, e se a gente pode fazer as pazes? Não, a gente não tá nem aí, hein, Grace? Porque, afinal, a gente nunca... Desde que aquele fazendeiro chegou com a carta de multa e tal, nada disso teria acontecido. E nada mais funciona aqui nessa vida. Então, nós vamos se separar, tá bom? Ok. Então, não vamos falar com você. Então, não esquenta, eu não vou falar com você. Ah, e nem vou falar com você. Então, ok. E se bem que uma fazenda como essa nem seria o meu próprio lugar. Maggie, acorda! O que foi? O que foi? Ah, é você, né? Então, deixa eu colocar o seu chapéu, então. Então tá meio que, sei lá, pior. Olha, então, né, já que nós vamos se separar e tal, dizer o nosso último adeus, o nosso último tchau, o que você planeja aí, hein, em termos de viajar sem a ajuda da gente? Bom, você sabe, então, eu não sei dizer, porque a gente precisa continuar com a sua missão, né? Não, a gente ignorou e nós não vamos fazer isso. Olha, galera, eu não sei você, mas eu acho que eu achei um lugar pra gente aqui, hein? Então, o quê? Oh, nossa, isso aí é tipo como se fosse cactos que serve pra poder comer e tal.
É, então, o que vocês estão esperando? Porque a gente não come carne, então vai chamar traca e nós vamos comer, hein? Ei, bom dia, hein, senhoras apetites aí, hein? É uma grande honra e prazer conhecer todos vocês aqui, hein? Então, o que vocês podem servir pra vocês aí que... Então, espera aí, então, isso aí é alguma faxineira ou alguma coisa? O quê? Eu não sou uma faxineira, não, eu não sou um caipira, não, hein? Porque, afinal, eu sou o ponto forte de todo o deserto inteiro, eu sou um coelho, mas vocês podem me chamar só de Jack da Sorte, hein? Jack da Sorte? Olha só, até que gostei desse nome. É, obrigado mesmo, hein? E vocês devem ser... Eu sou a Maggie, essa é a senhora C, a senhora Calloway e essa é a Grace. E nós somos as três vacas, na verdade, as duas vacas, porque eu tô fora. Ah, olha só, vocês devem ser umas vacas muito carismáticas. Então, toma aqui. Eu trouxe uma comida aqui pra vocês comerem e isso é comida de escorpião. Apesar que escorpião é venenoso, mas tá aqui. É tudo de graça pra vocês aí. Isso. É, olha, então você sabe, né, coelhinho, porque a gente não tá nem aí pra poder comer carne e a gente não come carne, né, então desculpa. Ah, tudo bem, né, o importante é que você está meio que numa missão que, afinal, o que vocês estão fazendo por aí? Olha, a gente tá planejando em dar o nosso último adeus entre ela e também a Grace, ou seja, a Maggie e a Grace ao mesmo tempo. Ah, qual é, assim, me ofendeu meu coração. É, eu sei, então, e parece que vocês não estão afim de uma missão meio que importante, hein? O que mais? Como é que você sabe, porque existe um lugar em mim que é muito especial para mim, que se chama Mina Echo. Hã? Mina Echo? É, porque lá em Mina Echo, onde vivia toda a minha família de coelhos e tal, e era como se fosse uma família. E olha que existe um sujeito, mas muito perverso, que acabou vendendo e todos os coelhos aí, que no caso são a minha família, e é tudo por um bom motivo. Espera aí, um sujeito sem vergonha? Alameda Slim! Então é esse sujeito sem vergonha que está passando por tudo pra poder roubar os seus coelhos aí na sua Mina Echo? Sim, exatamente isso. Ah, é? Então, quer saber? A gente precisa continuar com a nossa jornada e salvar essa fazenda e parar com a Alameda Slim. Ah, não, não. Nem vem, hein? Nem vem, hein? Nem Maggie, por favor. Pelo amor de Deus. Ah, qual é, então? Caso vocês não tão nem aí pra gente aí, então eu vou com o coelho e vocês podem partir, hein? Ah, é? Então, quer saber? Então a gente... Eu aceito isso. E você também, hein, Grace? Olha, eu não sei dizer, hein? E olha, eu posso dizer uma coisa, hein? Então, o que você acha de a gente fazer, tipo, um acordo, mas de uma vez por todas e sem nenhuma palhaçada, de a gente salvar a fazenda e assim que a gente pegar o Alameda Slim e os irmãos Willy na Mina Echo, a gente precisa ir na recompensa aí e pegar essa recompensa pra poder salvar a fazenda, porque assim que a gente pegar a recompensa e tal, a gente sim vai salvar a fazenda e nós vamos ser as vacas mais heróicas do mundo. Você entendeu bem, hein, senhora Calloway? Olha, eu detesto muito quando você faz uns assuntos bem persuasivos, então... Ok, fechado. Ok, né? Então, parece que o nosso time de vacas está aí entre nós, hein? Uhul! Então, que a nossa aventura underground comece de uma vez por todas, é isso? Jack da Sorte, você nunca acreditou que você ia conseguir de verdade. A gente finalmente chegou na Mina Echo. É, pois é, e olha que eu soube que o meu nome é Jack da Sorte. E eu sou muito sortudo em fazer por todos vocês, hein, vacas? Isso. É, pois é, então eu tiro meu chapéu pra você e daí... Ah, olha só, hein? O babaca do Buck de novo. Buck. Ah, sim, né? Então eu conheço o cavalo, o Buck, né? Você conhece, né? Que bom. Mas você sabe muito bem que ele é um babaca, um enorme babaca. Aí, qual é? Não fala assim, hein? É claro que a gente fala, então. Então, se bem que essa entrada pela Mina Echo só permite para vacas? Nossa! E é com a gente, hein, Minas? Nossa, nós somos vacas e a gente pode entrar? Ué, mas eu não sou uma vaca, eu sou só um coelho. É, mas só que você estava com a gente, que são as vacas, entendeu? Ah, sim, né? Então, até que faz sentido, então, tô esperando o quê? E ignora o babaca do Buck e nós vamos entrar só porque nós somos vacas? Pois é.
Beleza, nós chegamos aqui. Então, Meg, qual é o plano? Ok, então me deixa eu pensar aqui. Ok, né? Então parece que eu tô começando a ficar confuso aqui, hein? Então. Ah, já sei. Então, pelo menos nós vamos aprender umas quatro coisas bem importantes para acabar com o Alameda Slim e os irmãos Willy, porque afinal nós temos um carrinho, uma porrada, e também tem as trilhas aí, e também tem a justiça. E só essas coisas por aí vão deixar que a gente pode acabar com o Alameda Slim de uma vez por todas. Ok, então, mas pelo menos agora eu tô começando a confundir as coisas, hein, guria? Ah, é, então. E você, hein, coelhinho? Aqui, o que acaso se você não entendeu é que carrinho, porrada, trilha, justiça, é para isso que a gente vai acabar com o Alameda Slim de uma vez por todas, entendeu? Ah, agora entendi. Ok, deixa eu contar meu dinheiro aqui. Tu. Tá, uns 1.400 em alguma coisa. 497, 490. Mas o quê? Ai, para, seus idiotas! Vocês estão fazendo eu perder toda a minha conta! O quê? Mas é tudo que a gente tinha aprendido, hein, chefe? Ah, qual é? Agora eu vou ter que contar tudo de novo. Ei, olha ele aí, o Alameda Slim e os irmãos Willy. E agora, o que a gente vai passar dele? Porque vocês não lembram do controle hipnótico dele? Ah, é, então. Você tem toda a razão, então. Ah, já sei, então. A gente precisa fazer uma parada aí. E é com você, hein, Jack da Sorte. O quê? Comigo? Ah, e agora? O que a gente faz? Ah, olha só, tem umas vacas por aí. E olha, e se bem que você pode usar o seu ataque hipnótico, hein? Ah, sim, o meu tirolé, meu idolé, então. Yodolé, yodolé. O quê? Mas o quê? Ah, yodolé, yodolé, yodolé. Olha só, vai ver que elas não gostam de cultura e arte. Ignorante! Isso aí, agora vocês vacas estão no meu controle. Ok, agora essa é minha chance. Não! Peguei você! Me desculpa, agora eu peguei você. Nem que a vaca tossa. Ai, meu Deus do céu! Ok, é agora! Então, aí, meu Deus do céu! Então, agora ataque de mim na carta! Ai, meu Deus do céu, tio Slim tá em perigo! Tio Slim, tio Slim, tio Slim! Alguém me tira dessa paspalha aqui! Meus e suas vacas idiotas, então! Ai, meu Deus do céu, eu tenho que fazer tudo! E vocês, hein, seus papás, seus paspalhos? Pelo menos vocês não servem pra nada! E só eu que eu tenho que fazer tudo! E até que essas vacas inúteis aí são muito diferentes do que os outros touros que a gente tinha capturado! É que pode ser que eles não gostaram muito da sua Yodelê? Cala a boca! Apesar que pelo menos eu tenho o meu próprio dinheiro e tenho os meus touros e os meus próprios touros, e aí a gente tem as nossas próprias vacas, e se bem que nós temos o nosso perfeito caçador de recompensas, que é muito, mas muito casca grossa, e é claro que eu estou falando dele, Rico! É, sou eu mesmo, Rico, que agora eu também sou o cara mal dessa história. Não pode ser. É, obrigado, Rico. Apesar, então, por obséquio, parece que eu mesmo vou para o pedacinho do céu, que no caso é a fazenda, e daí eu vou fender de uma vez por todas. Ai, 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 agora, o que que a gente faz? Ele vai vender a nossa fazenda, e agora o que que a gente faz? Olha, a gente precisa usar as nossas mentes e usar os menos músculos, porque é assim que a gente precisa acabar de uma vez por todas, e agora que o Alameda Slim se foi, a gente precisa pensar em alguma coisa. Então pensa. É, parece que eu mesmo tô pensando pra você, pra salvar todos vocês, hein? E eu também. Bucky? Mas como você? É, porque por acaso vocês podem perceber que você já sabe o que serve pra um herói de verdade, não é mesmo? Ah, é mesmo? Então é assim que se fala. Mas enfim, hein, Buck, tá esperando o quê? Porque os irmãos Willy vão acabar chutando a sua bunda. Ah, não esquenta, então eu cuido deles, então. Ah, vocês não vão libertar. Ok, né, então a gente precisa usar as nossas cabeças, então, já que a gente tá nessa trilha aí, nesse trem por aqui, então, o que que a gente faz, hein, então, pensa. Aí, senhora C, então, empresta o seu chapéu? Ué, pra quê? Então, toma! O quê? Ai, meu chapéu! Meu chapéu! Ah!
Ok, onde o que vocês estão fazendo? O grande rico não vai empreender pra vocês. Ai, meu Deus do céu, será que esse é o fim do rico? Olha só, ainda bem que a gente acertou de primeira, hein, só. É, com certeza. E olha, Bucky, ainda bem que você mudou muito. É, eu sei. E agora descobri o verdadeiro significado de como ser um herói de verdade. Mas e agora? O que a gente faz, hein? Porque afinal, o Alameda Slim se foi e agora ele vai comprar a nossa fazenda. E deve ser o fim para todos. O que, hein? Mas até aí, e olha que vai ser pior ainda. Porque a gente nem consegue ir e a gente nem consegue controlar essa coisa aí de trem e tal. E também de que todos os touros estão guardados aí, estão presos aí. E que já já vão ser salvos. E olha, e se tem uma coisa que eu sei muito bem, Meg, é que do mesmo modo que a gente se enfrentou, a gente precisa enfrentar o Alameda Slim, nem que a vaca tussa, que no caso é o título dessa história, né? Mas enfim, então esperando o quê, hein? Olha, é assim que se fala, hein, senhora C? Ainda bem que você não tá sendo nem um pouco pessimista, e nem a gente, não é mesmo, galera? Isso aí, isso aí, senhor. Então, tão esperando o quê? Vamos impedir o Alameda Slim de uma vez por todas. É só fazer uma assinatura na minha propriedade que eu já tô vendendo a fazenda e daí eu termino. Mas o quê? Como se atreve aí de trem na minha própria propriedade que eu já tô vendendo até agora? Mas o quê? Meu Deus do céu, só as vacas. Ué, ué, ô. Uá, uá, uá. Ué, ué, ô. Uá, uá, uá. Tá bom. Eu confesso. Todos vocês, idiotas, venceram aqui, ó. Aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. É o Alameda Slim, o mais procurado de todos os tempos. É, sim, né? Então, podem me prender à vontade. Ai, meu Deus do céu. Então, agora você vai ser preso. E agora que o dinheiro da recompensa toda vai ir de volta para a fazenda que hoje está salva. Muito bom. Wanky. Olha só. Pelo menos até que você não mandou mal, hein, Meg? É, pois é. Nós somos vacas excelentes. E foi assim que a gente conta sobre uma história que não se deve julgar por uma vaca só porque ela consegue tossir. Porque afinal, até que o título se chama Nem que a vaca tussa, porque nem as vacas consigam tossir, porque nem que a vaca tussa. É, minha piada ruim, mas até que faz sentido. Já que o Alameda Slim, que aqui é considerado o maior ladrão de gado e o malfeitor de todos os... de todo o Velho Oeste e de toda a fazenda e de todo o Faroeste e de todo o Stern acabou sendo preso por vender ilegalmente todos os touros e as vacas possíveis. E agora que o pedacinho no céu, que no caso é a fazenda, finalmente foi salva. E que dessa vez não foi vendida nem um pouco. E que agora a Maggie, a senhora Calloway e a Grace finalmente se tornaram as melhores vacas da feira agricultor. E junto com os animais queridinhos da fazenda, e é claro. E é claro que eu já vou contar, tipo uma música e, na verdade, cantar uma música é pra poder sentir a vibe por causa dessa história e tal, e por um bom motivo. É, pois é, e eu sei que isso aí nem é uma vaca aí, e sim é um cavalo, mas é só pra poder demonstrar como a gente contou a nossa história e tal, e se bem que tá na hora de cavalgar, então. Iha! Então, está na hora de cantar um refrão da nossa musiquinha, então. É tão agradável, mais doce que o meu meu lenda lindo pedacinho do céu. Ihá! Pucutó, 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 pucutó.